O livro de Urântia. Vídeo 78. Documento 15. Os 7 superuniversos. No que concerne ao Pai Universal, enquanto Pai, os universos são virtualmente não existentes. Ele trata com as personalidades. Ele é o Pai das personalidades. Naquilo que concerne ao Filho Eterno e ao Espírito Infinito, como parceiros criadores, os universos têm localização e são individuais, estando sob o governo conjunto dos filhos criadores e espíritos criativos maternos. No que diz respeito à Trindade do Paraíso, fora de Havona, há apenas 7 universos habitados, os 7 superuniversos, os quais têm a sua jurisdição no círculo do primeiro nível espacial pós-Havona. Os 7 espíritos mestres irradiam a sua influência para fora, a partir da ilha central e a vasta criação, constituindo assim uma roda gigantesca, cujo núcleo é formado pela eterna ilha do paraíso e os 7 raios. As irradiações dos 7 espíritos mestres, formando o perímetro, as regiões exteriores do grande universo. No começo da materialização da criação universal, foi formulado o esquema sétuplo de organização e o governo dos superuniversos. A primeira criação pós-Havona foi dividida em 7 segmentos colossais e os mundos sede dos governos desses superuniversos foram projetados e construídos. O esquema atual de administração tem existido praticamente por toda a eternidade, e os governantes desses 7 superuniversos são apropriadamente chamados anciões dos dias. Do vasto conjunto dos conhecimentos a respeito dos superuniversos, pouco posso esperar descrever-vos, mas há em atuação nesses domínios uma técnica de controle inteligente, tanto para as forças físicas quanto para as espirituais, e as presenças da gravidade universal neles funcionam em poder majestoso e harmonia perfeita. É importante, primeiro, que formeis uma ideia adequada sobre a constituição física e a organização material dos domínios dos superuniversos, para que depois estejais mais bem preparados para alcançar o significado da maravilhosa organização de governo espiritual e avanço intelectual proporcionada às criaturas volitivas que residem nas miríades de planetas habitados e espalhados por todos os 7 superuniversos. 1. O nível espacial do superuniverso. Dentro da gama limitada dos registros, das observações e das memórias das gerações de 1 milhão ou de 1 bilhão, dos vossos curtos anos e para todos os intentos e propósitos práticos, Urântia e o universo ao qual pertence estão experimentando a aventura de um mergulho prolongado e desconhecido em um espaço novo, mas de acordo com os registros de Uversa e segundo observações mais antigas, em harmonia com a experiência e os cálculos mais amplos da nossa ordem e pelo resultado de conclusões baseadas nesse e em outros achados sabemos que os universos estão engajados em uma procissão ordenada, bem compreendida e perfeitamente controlada, a qual, em grandiosidade majestosa, gira em torno da primeira grande fonte e centro e do seu universo de residência. Há muito tempo, descobrimos que os 7 superuniversos percorrem uma grande elipse, um círculo gigantesco e alongado. O vosso sistema solar e os outros mundos do tempo não estão adentrando sem mapas nem bússolas um espaço desconhecido. O universo local ao qual pertence o vosso sistema está seguindo um curso definido e bem compreendido no sentido anti-horário, na rota de um giro imenso e que circunda o universo central. Essa trajetória cósmica está bem registrada e é cuidadosamente conhecida dos observadores das estrelas do superuniverso, do mesmo modo que as órbitas dos planetas que constituem o vosso sistema solar são conhecidas pelos astrônomos de Urântia. Urântia está situada em um universo local e em um superuniverso ainda não completamente organizados, e o vosso universo local está na proximidade imediata de inúmeras criações físicas parcialmente completas. Vós pertenceis a um dos universos relativamente recentes, mas não estáis hoje vos lançando descontroladamente em um espaço não traçado, nem estáis oscilando cegamente rumo a regiões desconhecidas. Estáis seguindo a trajetória ordenada e pré-determinada do nível espacial do superuniverso. Vós estáis agora passando pelo mesmo espaço que o vosso sistema planetário ou os predecessores dele atravessou em idades anteriores, e em algum dia no futuro remoto o vosso sistema ou os sucessores dele irá novamente atravessar o mesmo espaço dentro do qual estáis agora mergulhando tão rapidamente. Nessa idade e do modo como a direção é encarada em Urântia, o superuniverso de número 1 gira quase na direção norte e encontra-se indo em uma direção a leste, oposta à da residência no paraíso das grandes fontes e centros, no universo central de Havona. Essa posição, junto com a correspondente a oeste, representa a maior aproximação física da Ilha Eterna alcançada pelas esferas do tempo. O superuniverso de número 2 está ao norte, preparando-se para o giro no sentido oeste, enquanto o de número 3, agora, mantém-se no segmento mais ao norte da trajetória do grande espaço, tendo já dobrado a tomada da curva que conduz ao mergulho para o sul. O superuniverso de número 4 encontra-se no voo relativamente reto para a direção sul, com as suas regiões avançadas, aproximando-se agora da oposição aos grandes centros. O 5º superuniverso há pouco abandonou a sua posição oposta ao centro dos centros e continua diretamente no curso sul, antes de girar para o leste, e o 6º ocupa a maior parte da curva sul, o segmento que o vosso superuniverso acaba de ultrapassar. O vosso universo local de Nebadon pertence a Orvonton, o sétimo superuniverso, que gira entre o primeiro e o sexto superuniversos, tendo dobrado há pouco, segundo calculamos o tempo, a curva sudeste do nível espacial superuniversal. Hoje, o sistema solar ao qual Urântia pertence já passou há uns poucos bilhões de anos pela curva em torno da curvatura sul, de modo que estás agora avançando para além da curvatura de sudeste e estai-vos deslocando rapidamente através do longo trecho relativamente retilíneo da trajetória norte. Durante idades incontáveis, Orvonton irá seguir nesse curso setentrional, quase em linha reta. Urântia pertence a um sistema que se situa bem do lado externo, no sentido da fronteira do vosso universo local. E o vosso universo local, no presente, está atravessando a periferia de Orvonton. Há ainda outros sistemas, mais afastados do que o vosso, mas vós estáis muito longe, no espaço, dos sistemas físicos que giram em torno do grande círculo, em relativa proximidade da grande fonte e centro. 2. A organização dos superuniversos. Apenas o Pai Universal sabe a localização e o número atual dos mundos habitados no espaço. Ele os chama pelo nome e pelo número. Eu posso informar somente o número aproximado dos planetas habitados ou habitáveis, pois alguns dos superuniversos têm mais mundos adequados à vida inteligente do que outros. Nem todos os universos locais projetados, tampouco, foram já organizados. Portanto, a estimativa que ofereço serve apenas ao propósito de proporcionar uma ideia da imensidão da criação material. Há 7 superuniversos no grande universo, e eles estão constituídos aproximadamente do modo como a seguir se expõe. 1. O sistema. A unidade básica do supergoverno consiste em cerca de 1000 mundos habitados ou habitáveis, sóis abrasadores, mundos frios, planetas muito próximos de sóis quentes e outras esferas não adequadas para serem habitadas pelas criaturas. Não estão incluídos nesse grupo. Esses 1000 mundos adaptados para suportar a vida são considerados um sistema, mas nos sistemas mais recentes, apenas um número relativamente menor desses mundos pode ser habitado. Cada planeta habitado é presidido por um príncipe planetário e cada sistema local tem uma esfera arquitetônica como sua sede central, sendo governado por um soberano do sistema. 2. A constelação. Uma centena de sistemas, cerca de 100.000 planetas habitáveis, formam uma constelação. Cada constelação possui uma esfera arquitetônica como sede central e é presidida por 3 filhos Vorondadeks, os Altíssimos. Cada constelação também possui um fiel dos dias, como observador e embaixador da Trindade do Paraíso. 3. O universo local. Uma centena de constelações, cerca de 10 milhões de planetas habitáveis, constitui um universo local. Cada universo local tem um mundo sede central arquitetônico magnífico e é governado por um dos filhos criadores coordenados de Deus, da ordem dos Micaéis. Cada universo é abençoado pela presença de um união dos dias, representante da Trindade do Paraíso. 4. O setor menor. Uma centena de universos locais, cerca de 1 bilhão de planetas habitáveis. Constitui um setor menor do governo de um superuniverso. Tem um mundo sede central maravilhoso, de onde os seus governantes, os regentes dos dias, administram os assuntos desse setor menor. Há 3 regentes dos dias, personalidades supremas da Trindade, em cada sede central de um setor menor. 5. O setor maior. Uma centena de setores menores, cerca de 100 bilhões de mundos habitáveis, perfaz um setor maior. Cada setor maior é provido de uma sede central extraordinária, presidida por 3 perfeições dos dias, personalidades supremas da Trindade. 6. O superuniverso. 10 setores maiores. 1 trilhão de planetas habitáveis constituem um superuniverso. Cada superuniverso é provido de um mundo sede central enorme e glorioso e é governado por 3 anciões dos dias. 7. O grande universo. 7 superuniversos formam o grande universo, como está organizado atualmente, consistindo em aproximadamente 7 trilhões de mundos habitáveis, mais as esferas arquitetônicas e ainda 1 bilhão das esferas habitadas de Havona. Os superuniversos são governados e administrados indireta e refletivamente do paraíso pelos 7 espíritos mestres. O bilhão de mundos de Havona é diretamente administrado pelos eternos dos dias. Cada uma dessas personalidades supremas da Trindade presidindo a uma dessas esferas perfeitas, excluindo as esferas do paraíso Havona. O plano da organização do universo provê as seguintes unidades: superuniversos, 7, setores maiores, 70, setores menores, 7.000. Universos locais, 700.000. Constelações, 70 milhões. Sistemas locais, 7 bilhões. Planetas habitáveis, 7 trilhões. Cada um dos 7 superuniversos é constituído aproximadamente como se segue. Um sistema abrange aproximadamente 1000 mundos. Uma constelação, 100 sistemas, 100.000 mundos. Um universo, 100 constelações, 10 milhões de mundos. Um setor menor, 100 universos. 1 bilhão de mundos. Um setor maior, 100 setores menores. 100 bilhões de mundos. Um superuniverso, 10 setores maiores. 1 trilhão de mundos. Em síntese, todas essas estimativas são aproximadas, pois novos sistemas estão constantemente evoluindo e, ao mesmo tempo, outras organizações temporariamente estão deixando de ter existência material. Continua.